Uma pesquisa realizada por uma empresa especializada em mercado e consumo apontou que o brasileiro não leva desaforo para casa. Quando se sente, sabe aquele mau atendimento? Simplesmente muda de marca ou da empresa. E diante desse comportamento, os especialistas alertam para a importância de cuidar não apenas da qualidade do produto, mas também do atendimento para manter os clientes. Ser bem atendido faz diferença. O Vitor garante que sim. Eu não me senti bem-vindo, bem recebido na loja, eu decidi deixar de comprar o produto lá e resolvi comprar na concorrência, que o produto acabou sendo um pouco mais caro, mas o atendimento fez a diferença. Acabou me convencendo a comprar com, a comprar com eles. Os, os vendedores foram mais cordiais, mais educados. Tem mais gente que fica na bronca quando o atendimento não é bacana. Eu tento procurar um outro vendedor, aí é, faço o que eu tenho que fazer, ou senão eu não volto mais à loja, né? A gente vai entre lojas. O atendimento é tudo. O Matheus passou perrengue por quase um ano com uma empresa de internet. Ele não gostou da qualidade do serviço e o atendimento também deixou a desejar. Resultado, ele encerrou o contrato no fim da carência e migrou para a concorrente. Muitas vezes era só desligar o roteador da tomada, quando na verdade não era. Então, assim, o atendimento faz toda a diferença. Mesmo com o problema da qualidade, talvez você continuaria insistindo com a empresa? Talvez um pouco. Talvez melhor. A questão do atendimento humano-humano seria melhor, eu acho. Essas opiniões foram constatadas, inclusive, por uma pesquisa realizada por uma empresa especializada em análise de consumo e de mercado. O estudo comprovou que o brasileiro não costuma levar desaforo para casa quando se sente mal atendido, e esse comportamento pode impactar negativamente uma empresa. A pesquisa ouviu 12 mil pessoas. Mais da metade dos consumidores, 53%, mudam de marca se o atendimento não for desejável. Desse total, 47% relatam a má experiência para outras pessoas. O estudo mostrou ainda que 44% costumam reclamar no momento em que são mal atendidos, enquanto que 30% espalham o mau atendimento em outros canais de reclamação da empresa. Ainda há um outro tipo de reclamação que pode afetar muito mais a empresa. 19% dos entrevistados costumam usar as redes sociais para relatar a experiência ruim. Dados do Procon revelam que no estado de São Paulo, as empresas de internet, telefonia e TV estão entre as 10 com mais números de reclamações. Segundo esta consultora de negócios e especialista em desenvolvimento de pessoas, as empresas precisam investir na qualidade de atendimento. Precisa ter até um senso uh, de, de, de entendimento do cliente, porque muitos clientes não querem tanta, tanta atenção. Tem clientes que gostam de ficar mais sozinhos e depois eles vão é, buscar o vendedor. Essa possibilidade de você entender o outro, fazer uma leitura do seu cliente, o cliente se sentir importante para a empresa, é necessário, é fundamental.